Hello, I'm here. Se transmitirá, mano. Já. Quer? Tá, acho que já vi. Estás a ver armas? Eu conheço muito. Olha, isso é uma K94. Isso é uma M6 305 com puxador de mão. Oh. Sei ela. Uma cantora que eu gosto de K-pop lançou uma nova música no Uno. Meu Deus. O PewDiePie fez um vídeo com a Márcia! Eu tenho que ver. A sério, tu não soubeste me dizer? Government troops, liquidate all hostiles. Hostile care package inbound. Quero ser uma Márcia. Hostile hellstorm inbound. Bonitinho. Muito bem, depois tenho que ver também. Tango down. Threat located. E vai, não vai. Mata. Escolheste a bateria. Ah. Tu vai chegar. É, mas espera lá, alto e para o baile. Isto é um mapa que eu gosto. Não pode estar a acontecer isso. Até me arrepiei. Tanta emoção. Aleluia! Oh, não, o mapa que eu gosto! Será que é um sinal de Deus para eu matar a minha patroa? Oi, porquê que está tudo? Como é que é essa gaja? Eu não vi. É careca? Oh. Porquê que tu deixa? Foste embora. Leave the match. Mas foi logo no mapa que eu gosto. Não sei se vou desculpar. Não ia sair. Ai, Deus. Team Death. Pois é. Ai, é sério. Enemy RCXD in your AO. Não mesmo. Sério, que azar.
Mas é destino que eu ver outra vez. Pois, mas é difícil, os outros da outra equipa são muito fortes. Capucha! Sério? Russos? São russos. Tens estrangeiros. Espanto. Calma, calma, calma. Enemy dart detected in your AO. Enemy UAV above. Como é que eles conseguem? We're done here. Black Ops forces to your nearest CCP. Enrique, tua amiga disse. The same thing again. No problem, thanks. O que é? Mandaste português? Mandaste português? Hã? O que é? Tu disseste que era português? Sexta partida, Nuno. Oh, deixa-me ver a gaja, como é que ela é? Oh, já foi. Não, não fugir do lobby. Não é para não, o mesmo lobby. Outro modo. Estou olhando isso. Para messages, né? Ok. Mulher de sorte. Ah, não, se tiver a sério, não. Não, joga com ele se eu estiver a jogar. Estou chamada com mulher. Mulher de sorte. Sorte mesmo. Pronto, vai ele. E ainda me lembro. Vai começar, é mesmo, e foi neste mapa que eu lembro-me do Tanaiva, nesse mapa, quando tu foste nice. Ou vai ser só a nova gaja, tipo, a passar assim... Pronto. Scanning all frequencies. Oh, eu gosto. Hard point. Capture the objectives. Hard points identified. Hostiles have captured the hard point. Vou estar a snipada de range. A neve. Beleza.
Blood down. Hostile no. Hardpoint lost. Calma. Hardpoint is secure. Sensor available. Realmente, Bruno, como é que tu me mataste? Sensor dart away. Hardpoint identified. We see you. Uma tri-kill. Hostiles have captured the hardpoint. Este agora é o momento em que ele não me liga nenhum, mas está super atento porque quer matar alguém com sniper. E então ele fica. Matou. Tira esse cadáver que está a tua beira, já me está a enervar. Outro cadáver. Ai. Não, não pensei. Nossa, frio. Eu estou aqui para te aquecer. Olha a lareira. Acenda a lareira. Pronto, já está. Mato. Ei! Mas mataste ou não mataste? Vamos aonde? Vamos cuidar. Ah, mas que merda. Ok, desculpa. Our point locked down. Oi. Warning. Hello, show. Ele quer dizer fala. Ah, vai lá jantar, come muito, go, tá, bom apetite. Da Rian, eu vou ver a música nova da coisa. Tchau.
Oi? Oi? Não, porque eu estava a ouvir um vídeo, então não sabia se tinha ouvido bem. Porque eu estou a ouvir. Sabes que eu estou a ouvir? Ou não, os telemóveis. Sério, a música é tão fixe, Nuno. A sério, eu gosto mesmo muito da música. Não sei porquê. Sabes que tem uma história por trás, sabes, da música que ele diz? Tens de estar atento ao que ele diz. Para de me chamar Bia. Até eu perguntei à Gorete se ela gostou, se assim gostou muito, e disse que a mensagem que ele dizia que tinha significado. Good choice. O que eu não percebi? Que disseste no. Oh. Telemóvel. Bem, nós vamos ganhar este ano, porra, pá, porra. Safeguard. Não, mas com este gajo eu acho que vamos ganhar na tua. Ouve o que eu te digo. Não é com a sniper, pois não. Ah, ok. Veste bem. Wasted torque. Veste bem. Sim, também. Sério? E disseste a tua. Perguntaste à tua mãe se amanhã não fazes nada de festa nem nada. Se podes vir. Oh. Então se for a tua irmã, então. Oh, mas é para ver aí isto. Eu sei que tu queres. Hawk going out. Hostile robot is rebooted. Pois, e como é que tu vais vir até aqui? Se não vai precisar do carro, então. Hostile robot approaching our base. E como é que tu vais vir para aqui então? O teu irmão vai precisar do carro? Ou ele vai custar? Hã? Ah, pronto, está bem. Depois mais tarde também quiseres ir ver aí. Pronto. Get the robot to the enemy base in one piece. Robot status is green. Tipo, esse canal já era conhecido. Ele já cantava assim. Torque's gone. Enemy UAV above. Enemy hostage. Hostile care package above. Robot is under fire. Move to defend. Ah, não, se tiveres o teu leão à espera, tu vê lá. They've disabled our robot. Ai, então depois desta partida tu vais jogar com o teu leão.
A mulher que manda. Já não jogas que te leão a bué. Ah, nem me lembro quando é que jogas que te leão. Pois, já foi há muito tempo atrás. Depois amanhã tens que me dar muito carinho como compensação. Carinho e festinhas na barriga. Multiple UAVs. Hostile UAV detected. Boot sequence complete. Robot online. No. Wait. Ele se calhar nem deu falta da minha presença. Estou? E abaixo, sabes? Estou a dar... Sim. Estou com os dados móveis agora. Não, eu, a culpa foi minha, foi a minha neta deficiente. Estou a usar um bocado os dados móveis e depois é que volto a usar outra vez.